Oi, gente, tudo bem? Hoje eu vou compartilhar com vocês algumas das minhas comprinhas da Shein. Eu amo os conjuntinhos de pijama da Shein. Esse daqui, dessa estampa, foi que eu pedi agora por último. E ele vem com esse saquinho aqui que é ótimo para levar em viagem. É um kit completo, gente. Vem até a xixinha, tudo de cetinzinho. Não é cetim, cetim mesmo, mas é um material que imita cetim. Tapa-olho. Pra você ficar toda combinando. Só faltou a touca, né, gente? De cetim. Aí veio também a blusa de manga longa. É muito gostoso, já usei e eu estou amando. Vem a calça comprida também, com esse mesmo detalhe aqui na barra. Vem a regatinha. E o shortinho também, gente. Eu amei muito. Vocês sabem que eu amo rosa, né? Então, esse conjuntinho aqui é a minha cara. Outro conjuntinho que eu comprei, que também veio num saquinho, mas dessa vez não é pijama, gente. Olha isso. Agora, esse saquinho aqui é muito chique, tá? Ele é duplo. Olha. É da Motif, que é a marca que eu mais gosto da Shein. É muito, muito boa as coisas dessa marca, gente. E eu pedi um conjuntinho pra inverno, né? Que eu moro aqui em Santa Catarina, em Blumenau. É bem frio aqui no inverno. Então, veio essa touquinha. Ela tem cashmere na composição. É dessa marca que eu falei pra vocês, né? Da Motif. Não sei se vai dar pra ver. Aí veio o par de luvas também. Parece exagero, gente, mas realmente é bem frio aqui onde eu moro. Lá pra julho, por aí, junho, é bem frio mesmo. E também o cachecolzinho. E o material disso aqui é muito gostoso, gente. Muito quentinho. Não vou passar frio. Com certeza não. Eu amei muito, também é ótimo para viajar. Já vem o saquinho também para guardar no guarda-roupa, né? Vem esse saquinho que eu acho que é para preservar, para não fazer bolinha, coisa assim. Eu amei muito. Um vejo a hora de chegar o inverno para usar. E olha que eu nem gosto muito de inverno. Dessa mesma marca, gente. Realmente eu gosto muito dessa marca, Motif da Shein. Tá, porque realmente as peças são de muita qualidade. Por exemplo, essa blusinha aqui, olha o detalhe dela, gente. Ela tem esses detalhes aqui no tecido. E ela é 100% algodão. Não sei se vai dar pra ver, mas ela é 100% algodão, tá, gente? Então, vocês conseguem encontrar roupas lá na Shein, 100% algodão, de um material muito bom. Isso aqui, cara, é um tricôzinho, assim, praticamente. E é muito, muito gostoso esse detalhe aqui, ó, da gola, que é o mesmo detalhe da barra. Ai, eu tô encantada com essa blusinha aqui, eu amei demais. Também peguei esse kimono aqui, gente. Ele tem, tipo, umas bolinhas lá no tecido. Esse aqui, ele é 30%, 35% algodão também. Ele tem um tecido perfeito, tá? Muito macio, muito gostoso, elegante. Eu acho que ele funciona melhor como uma saída de praia. Eu confesso que eu ainda não usei ele. Tá uns dias meio frios aqui. Mas eu vou usar muito, pelo menos como saída de praia. Tenho certeza que vou usar muito. E no verão. Vocês vão ver lookinhos com ele, com certeza. Kimono é uma peça muito versátil, né? Fazia tempo que eu queria uma saia de prega preta. Também queria uma branca. Mas a branca eu ainda não comprei, gente. Mas eu peguei essa preta aqui da Shein. Ela é muito linda, perfeita. Eu achei ela um pouquinho comprida demais, porque eu sou bem baixinha. Eu tenho 1,59. Mas eu tenho usado ela, tipo, eu dobro assim a barra. E coloco sempre alguma coisa que tampe aqui a barra, né? Talvez eu mande fazer, encurtar, não sei o que eu vou fazer, gente.
Mas eu achei a qualidade muito boa. E eu já usei e eu gostei bastante. Essas foram algumas das comprinhas da Shein desse último mês. Se você quiser ver mais coisinhas da Shein, tem vários vídeos aqui no canal mostrando coisinhas da Shein. Eu comprei bota, eu comprei suéteres, que eu vou colocar em vídeos separados, mas se você quiser é só procurar. E vocês têm cupom de desconto na Shein. Atualmente o cupom que tá valendo é o clique63. Mas sempre tem algum cupom valendo. Se você não conseguir mais usar o clique63 quando você for assistir esse vídeo, né? Se você assistir muito no futuro. Então me chama na DM lá do Insta que eu te passo o cupom atualizado, tá bom? Eu vou deixar todos os links dessas peças aqui na descrição do vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Espero vocês no próximo vídeo. Um beijo!